Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas à terceira sessão do workshop do projeto Marco Mousses, Estudos de Papel de Música e Caligrafia em Portugal, séculos XVIII e XIX, o estudo de caso do fundo do Conde de Redondo. O programa de hoje conta com a participação de duas convidadas que dedicaram a sua vida aos estudos de papel e à sua divulgação. Pode dizer-se que personificam o que de maravilhoso e mágico estes mesmos estudos nos oferecem. Maria del Carmen Hidalgo Brinquis, em Espanha, e Maria José Ferreira dos Santos, em Portugal. O projeto Marco Mousses tem o privilégio e a honra de poder contar com estas duas distintas personalidades como consultoras. A primeira, a Maria del Carmen Hidalgo Brinquis, é doutorada em Filologia Românica pela Universidade Complutense de Madrid, com a tese O Fabrico do Papel em Espanha durante os séculos XVIII e XIX, Marcas de Água em Papel. É também duplamente diplomada pela Escola Superior de Conservação e Restauro de Bens Culturais de Madrid. Desde a criação do Instituto do Património Histórico Espanhol, exerceu o cargo de coordenadora da área de documentação e pesquisa histórica. De 2002 a dezembro de 2014, foi chefe do Serviço de Livros e Documentos do Instituto do Património Cultural de Espanha. Desde setembro de 2015, é emérita do Instituto do Património Cultural de Espanha. É representante em Espanha da Associação Internacional de Historiadores de Papel, IPH. É também secretária-geral e fundadora da Associação Hispânica de Historiadores de Papel e é responsável pelo projeto Corpos de Filigranas Hispânicas do Ministério da Cultura. Tem mais de 70 artigos em revistas especializadas e comunicações para congressos focados em estudos sobre a história do papel em Espanha e as suas marcas d'água, bem como problemas inerentes à sua conservação e restauração. A sua paixão pelos estudos de papel estará bem expressa na apresentação que se vai seguir, chamada O Papel, Nosso Companheiro de Viagem. Bem-vinda, Maria del Carmen Hidalgo Brinquis. Bem, muito, muito obrigada. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer a António Jorge Marques o convite para participar nestas interessantes jornadas e também pedir desculpa por o meu péssimo português, mas espero que consiga fazer em compreender a todos o que eu quero dizer. Verdadeiramente, a música tem uma enorme deuda com o papel, porque devemos pensar que as gravações sonoras só existem a partir do século XIX. Se não houvesse gravações, se não houvesse partituras sobre papel, todos vamos a pensar nas partituras barrocas, não sabíamos como era a música dos nossos compositores clássicos. Não conheceríamos nem a Beethoven, nem a Mozart, nem a Chopin. Verdadeiramente teríamos uma perda imensa, porque eu aqui, nesta corta intervenção, queria falar da importância do papel. O papel é fundamental para a vida das pessoas. Temos pensar que, desgraçadamente, nós, uma pessoa sem papéis é uma pessoa sem identidade. É muito triste não ter identidade. Vemos tantas pessoas que são retidas nas fronteiras por não ter os seus papéis em regras. Também o papel é um bom acompanhante dos pobres, porque com o cartão acham calor e acham abrigo e proteção. Por isso que eu vou falar hoje da história do papel. E queria avizinhar a todos a importância deste material, que é um material muito frágil e muito pobre, pero fundamental. Então vamos a começar com o PowerPoint que tenho feito.
Isto que mostro assim em primeiro lugar umas imagens que estão na fábrica de moeda de Madrid, que tem feito uma evolução de como se fabrica o papel. Seguinte. Seguinte. Todos sabemos que o papel foi oficialmente inventado em China no ano 105 depois de Cristo. Esta data é uma data imaginária, porque devemos pensar que o papel já existia antes. Esta data deve fazer referência ao papel verdadeiramente, o papel autônomo, uma folha aislada do papel. Seguinte. Seguinte. Vamos mostrar uma série de imagens de como se fazia o papel em China. Vemos que as pessoas apanham folhas e ervas que estão dentro de água. Seguinte. Seguinte. E fazem, retiram as partes duras, fazem uma maceração. Seguinte. E depois fazem a pasta do papel aqui e aqui fazem umas grandes folhas. Seguinte. Estas folhas são de grande tamanho, são secadas assim ao ar livre para que possam ter uma certa identidade. E seguinte. Surge um comércio que ainda agora existe sobre a fabricação do papel. Há umas lojas que vendem todo tipo de papel. Aqui vemos que estas lojas estão acompanhadas por músicos para atrair a clientela, para que favorecer a venda do papel, que papel se usa para muitas coisas, incluso para fechar janelas e para abrigo de pessoas. Seguinte. Mas o papel era um segredo de fabricação em China, e na Batalha de Talas, em Samarcanda, esta cidade, que era uma cidade com muita água e fabricantes de papel, foi conquistada pelos árabes. E os árabes se apropriaram do segredo da fabricação do papel. Seguinte. O cambio é tremendo, porque o papel árabe necessita outro tipo de não nesse tipo de ervas para achar origem. Também pensam eles que podia ser útil os trapos que eram com restos de lino e de cânhamo, e podia utilizá-los porque já haviam sido em parte utilizados, e também utilizam a força hidráulica. E aqui vemos como, com esta força hidráulica, vão fazendo o papel, a formação do papel, o papel com almidão, e depois aqui estão a polir o papel para que não tenha poros, porque se o papel é muito poroso, é como um papel que deixa passar a tinta. O seguinte imagem. Aqui vemos umas das primeiras imagens de uma biblioteca. É a Biblioteca de Bagdá, com os livros. E desgraçadamente, esta biblioteca já não existe. E no mundo árabe é muito diferente do mundo clássico, porque os árabes não tinham nem teatro, nem grandes, nem também tinham sítios de reunião. Por isso que eles se refugiam na leitura, sendo a Bíblia, o Corão, o livro mais importante. Também devemos pensar que o Corão está escrito sobre papel. Está escrito sobre papel porque o papel não permite
eliminar os traços. Se tu eliminas os traços de tinta sobre o papel, fazes um buraco. Isto não ocorre com a pergamena, que se pode fazer um palincesto. É por isto a grande importância que tem o papel, né, na cultura árabe. Havia mais. Seguinte. E aqui as imagens, há muitíssimas imagens. Esta imagem é muito interessante, em que se juntam as três facetas. A faceta de fazer o papel, a faceta do inspirado a editar um texto e os que escrevem, todos juntos, vão fazer uma única atividade. Seguinte. E estas são de uma forma papeleira desta época. Seguinte. Uma mulher a fazer com a mesma, atualmente com a mesma técnica o papel, porque agora o papel também é um sistema para as pessoas pobres ter um meio de vida. Seguinte. Este é o tinte dos papéis. Geralmente as atuações mais complicadas ou suelen facer os homens. Seguinte. Aquí as mulleres utilizan diferentes vegetais para facer o papel. Seguinte. Aquí vemos un sitio onde está a secarse folhas de papel. Estas folhas, como ven, son moito densas e sirven tamén para a construcción de locais e para abrigo de persoas. Seguinte. A mulher muito contenta depois de ter feito o papel. Seguinte. Mas o papel que está, estamos a falar do papel que está em Samarcanda e nas suas zonas asiáticas, chega um momento que começa a passar pelo caminho da Ruta da Seda e vai à Europa. Este é o seguinte. É a mesma trajetória que também agora se está a fazer com os camelos a levar tanta coisas. Seguinte. Esta é a ruta que segue o papel. O papel vai pela Ruta da Seda, vai pelo norte de África e chega a Játiva, que é o primeiro sítio documentado onde se documenta historicamente que se tem feito papel, e passa à França. Há outra ruta, que é através dos cruzados, que esta ruta é mais por Itália. É um tema que ainda há muito por estudar, mas ainda aqui tem as datas em que chegou o papel a estas diferentes localidades. O seguinte. Temos que pensar que o mundo árabe ocupa tudo isto, a cultura islâmica. E ao ocupar tudo isto, e depois também avançam por aqui, eles conquistam todo o saber do mundo clássico. Por isto é que os árabes são capazes de traduzir os textos clássicos e, graças a eles, não se perdem esta cultura tão importante. O seguinte. Este é um verso muito bonito do século XI, que diz, escrito por um árabe espanhol que vivia em Sevilha. Aunque queméis el papel, no quemaréis lo que papel encierra, que dentro de mi espíritu, a pesar de vosotros, se conserva y conmigo camina a donde quiera que mis pies me llevan. Allí donde repose, allí también reposará mi ciencia.
y conmigo en mi tumba será enterrada el día que yo muera. ¿Qué me importa a mí el hecho de que queméis papeles y vitelas? Discutid con razones si os es posible y que la gente vea cuál de los que discuten merece la victoria por su ciencia. Siguiente. Cuando el papel llega a España, llega en un século octavo y no, esta parte está poco estudiada y tenemos restos de moinhos papeleiros en todo el sur de la península, más con otra. Siguiente. Mas o primeiro centro documentado que se fabrica, onde se fabrica papel em Europa, é em Sátiva. Há uma descrição que se diz que o papel de Sátiva se fabrica como não se encontra outro no mundo. Vá de Ocidente a Oriente. E este papel ainda hoje se conserva, é um papel muito grosso, muito pesado, mas de uma grande beleza. O seguinte. Este é o tipo de papel que se vê ainda todas as fibras e é um papel que, como tem muito... uma proteção feita de almidão e é muito, muito codiciado pelos insetos. Seguinte. Mas em Espanha, agora se comemora o 8º centenário de Alfonso X o Sábio e Alfonso cria a Escola de Tradutores de Toledo, onde faz a união das três culturas, a cultura hebreia, a cultura árabe e a cultura cristiana. E aqui se traduzem estes livros importantes do mundo clássico que chega ao mundo árabe e do mundo árabe passa a tudo, a Europa, e assim surge o Renascimento. Esta é uma característica do papel hispano-árabe, que é a señal de zig-zag. Seguinte. E a primeira descrição que temos de como se faz o papel fez Pedro Maurício, o Venerável, um abad de Cluny, que vai a Espanha e em Espanha visita Córdoba e Toledo. E ele era muito contrário ao mundo judeu e faz esta a primeira descrição no século XI, seguinte, de como se faz o papel. No céu, Deus lê o livro de Talmud, pero que classe de livro é? Se parecem aos que usamos para ler, hechos de pieles de carneiro o de machos cabrío o de bueyes o de corteza de juncos extraídos de las marismas de Oriente. Pero este está hecho con trozos de ropa vieja y cosas más viles aún, y escritos sus signos con plumas de aves o con cañas afiladas y con una tinta de la más infecta clase. Esta es una declaración muy peyorativa de un papel, mas es la primera descripción de cómo se hace un papel. Adelante, otro. Aquí ya vemos un grabado cómo es feito el papel es movido por esta hidráulicamente, se faz a pasta, depois com a forma papeleira se obtém o papel e o papel depois passa a uma prensa. Nestes moinhos trabalham homens para fazer a parte mais de maior responsabilidade e mulheres e pequenos também fazem ajudantes. É um trabalho verdadeiramente muito duro. Seguinte.
Mas o que lhe vai dar o verdadeiro valor, o papel, e o que não se concibe um sem o outro é a imprenta. A imprenta, com o tórculo, é imprescindível para o papel, e o papel será capaz de absorver a tinta e fazer a divulgação dos textos. É uma situação similar à que temos agora com o, por exemplo, com a internet. Seguinte. E também o papel será o suporte das gravuras. Aqui temos por exemplo, para conhecer como eram os reis, pois era através de gravuras, ou santos, ou os quadros. A gravura é fundamental, o papel para a difusão da cultura. Seguinte. O problema é que, como temos visto, o papel se faz com trapos. E cada vez era necessário muitos trapos e cada vez havia mais fábricas que necessitavam o trapo. Por isso que havia em Espanha, houve muitas tentativas de que os genoveses, os italianos, não compraram tudo o trapo e ficaram sem este material, as fábricas espanholas. Os reis concedem uma série de privilégios reais. Sim, seguinte. Seguinte. Isso também é uma, se estabelece o imposto de papel selado. O papel selado é um papel que devem pagar para quase todas as atividades. É um monopólio que se o papel selado se estabelece na metrópole, mas também depois em toda a América, em todas as colônias americanas, e verdadeiramente para nós é muito importante, porque este papel selado tem as datas, as características, e depois disto tem uma filigrana. Por isso que este papel selado para nós é muito interessante para datar documentações. Seguinte. Os moinhos papeleiros estavam situados nos sítios agrestes, pois muito pequeninos, nos rios. Então, por influência de França, que em Espanha chega a monarquia borbônica, se estabelece a criação das reais fábricas. Esta é uma real fábrica, que é São Fernando de Henares, faz uma desviação do rio e cria uma série de edificações. Seguinte. Este é a filigrana da Real Fábrica, com escudos de Castela e de León. Seguinte. E depois, já no século XVIII, já avançado, temos o desejo de dignificar o trabalho do mundo do papel. Então, se estabelece a Enciclopédia Francesa. A Enciclopédia Francesa, todos sabemos que está feita por Diderot e d'Alembert. E o seguinte. E faz uma série de gravuras, onde o moinho já não é uma pequena casa junto a um rio, mas é uma grande edificação onde estão estabelecidos os diferentes estamentos e as diferentes especialidades. E estas gravuras estão feitas com uma enorme delicadeza. Seguinte. Aqui vemos como era o espaço desta gran moinho papeleiro. Seguinte. Também outro livro muito importante é O Arte de Fazer Papel. Este livro foi traduzido para que utilizassem os espanhóis e pensem como se fazia um bom papel.
escrito em francês por Lalande e traduzido por la Real Junta General de Comércio. É um livro que contém muitas, muitas imagens, e aqui já há um avanço técnico. O seguinte. Estas são as gravuras. Seguinte. Porque já aqui se começa, se fala da pila holandesa. A pila holandesa é um grande avanço porque agiliza a trituração dos trapos. Por uma parte, temos que já há grandes moinhos. A pila holandesa vai ajudar a rapidez da trituração dos trapos. Sim, o seguinte. E, por outra parte, também é necessário fabricar com mais rapidamente o papel. O papel surge a figura de Louis Robert, que no final do século inventa uma forma de fazer mecanicamente o papel, porque ele teve que fazer, tinha que fazer muita, uma enorme quantidade de papel para a enciclopédia francesa, e geralmente não tinha suministros suficientes. Então ele pensa que é muito importante ter uma máquina, uma máquina que agilize a fabricação do papel. Esta máquina se faz em França, mas em França não tem não se pode fazer o esgrupo necessário, e passa à Inglaterra. Então, já passa a outra, a cultura, já não é cultura tipicamente europeia, mas inglesa e depois já americana. Esta é uma maqueta de como era a máquina de fazer papel de Louis Robert. Passa, mas esta maqueta vista mais adiante. Passa, adiante. Isto que eu estava a falar, que a máquina de Louis Robert não foi capaz de ter uma grande difusão, e pouco a pouco se vai modificando até chegar à máquina de Foudrinier, que já é uma máquina feita em um desenvolvimento inglês. Seguinte. Estamos aqui a ver um desenho de uma máquina de fazer papel. Seguinte. Em Espanha há uma primeira máquina de fazer papel, que é uma fábrica deste papel, que se faz, se inaugura em 1839, já não existe nenhum resto desta. Está muito uma cidade muito próxima a Madrid. Outro tema é buscar alternativas ao trapo. O trapo não havia tanto trapo, então se busca que outro material se podia usar. Reaumur, que é um acadêmico da Academia de Ciências de Paris, a ver as avispas, vê que faz os nidos e obtém um papel. Os nidos fazem comendo madeira comendo lenho, e fazem papel. Então, Reaumur pensa, se as avispas são capazes, comendo lenho, obter papel, vamos a tentar nós também fazê-los. Mas isto não se logra até um século depois, em 1844. O seguinte. Também se começou a utilizar o algodão. Em Espanha, como não havia trapo suficiente, se fazem grandes plantações de algodão em toda a América para obter
para poder fazer papel com o algodão, que é um elemento que existe no papel a partir do século XVIII, não antes. E também o papel entra nas técnicas. Temos há uma família francesa, os Montgolfier, que os filhos fazem um enorme globo, sobretudo pensando em temas bélicos, a conquista de Gibraltar e isto, que se pudesse fazer um globo aéreo. E se inventa o globo Montgolfier. Aqui há muito escrito sobre este tema e é um tema apaixonante, através do calor logram que este ar que está dentro, o globo vai ao céu. Seguinte. Em Espanha, o globo Montgolfier chega a Espanha, e este é um quadro que está no Museu del Prado, e também o Goya também toma nota desta chegada do Montgolfier a Aranjuez. Seguinte. E já, como temos visto, que o papel está já, não só está em Inglaterra, mas também chega à América. Entra o poder do papel prensa. Temos que pensar que já os periódicos são muito, muito importantes, são os grandes difusores das notícias e serão os que propiciarão a independência de América. Temos Franklin, que tem uma revista, também papeleiro, e promotor de um jornal, e que vai também fazer um dos grandes promotores da independência da América. Seguinte. Um tema que também interessante para nós, nesta época, estão as moviolas, estas são umas que a música são transmitidas através de um cartão que tem pequeninos buracos a uma distância e a uma profundidade diversa, e estas pianolas são os que em papel, através do papel, que conseguem a música do XIX e do XX, século XX. Seguinte. Estamos a ver a importância do jornal. O jornal, todos leem, o poder da prensa é enorme. Em Espanha, há muitos jornais que vão dar lugar à independência de América. Temos que pensar que geralmente o papel para os jornais suele ser um papel de pior qualidade, e geralmente os jornais são mais liberais que os livros. Os livros têm papel de melhor qualidade. É o seguinte. E outro tema que também é politicamente importante é o jogo dos naipes, que por uma parte é favorecido pela corona, porque é um monopólio, e por outra parte é proibido. Sempre há esta doble sistema de juízo dessas de o papel. Tivemos uma pragmática que proíbe o uso do papel, do jogo de naipes. São os naipes espanhóis, que são a mim, que são muito, a mim, em Espanha, são, não sei se agora, mas antes, em Portugal, diziam a simbologia dos naipes em espanhol, e depois a imagem eram francesas.
é muito diferente. Em Espanha são ouros, copas, espadas e bastos. E em francês é pique, cœur. A seguinte. E também é muito importante a criação do papel de fumar. É um papel que tem umas características especiais para que não seja danino à saúde. Seguinte. Estas são já grandes fábricas que há em Alemanha. Esta é uma grande fábrica com todas as pilas holandesas. Seguinte. E a supervisão do papel, que estão todas as mulheres a trabalhar, sempre há um homem a virar isto. E aqui vemos o papel na vida cotidiana, o papel higiênico, os cleaners, os vasos de cartões. Seguinte, os rolos de papel, hein, de cartão, papel-cartão, tão usuais no século XX. Seguinte, os jogos da Oca, os jogos de jogar com diferentes, não sei, romper ideias. Seguinte, pois também o papel pintado que vai a vir de Oriente e que é um papel que usa a burguesia para compensar o uso dos tapizes, dos grandes tapizes reais, se substituem por o papel pintado. Seguinte. E os grandes cartazes, em que refleja a moda do momento, e são os grandes slogans do momento. E a papiroflexia, jogar com papel, os jogos de papel. Em Espanha, Unamuno faz muito estudo sobre como se pode fazer estes jogos. E o papel moeda, né? Papel moeda que já temos desde o século XVI, mas tem muitas melhoras e tem uma série de sistemas para não fazer duplicados, para que não haja duplicações. E então se cria a filigrana sombreada e uma série de características para este papel não poder ser copiado. Seguinte. Isto, por exemplo, aqui vem uma filigrana sombreada, que é a filigrana que se faz com os reis católicos, Fernando e Isabel, que se utiliza para algumas papel moeda. Seguinte. E também, já aqui estamos a falar já do século XX ou século XXI, já temos móveis feitos de papel. Seguinte. Também, por vezes, é a forma papeleira a que dá testemunho do papel. E devemos pensar que já o papel não é um testigo mudo do suporte de uma gravura, mas já o papel aporta muitas características à obra de arte. Seguinte. E, por exemplo, aqui temos uma cabeça de um elefante feito recentemente em uma exposição de Miami. Seguinte. E, finalmente, quero oferecer estas flores feitas pela minha querida amiga Maria José, feitas em Museu Terra Santa Maria, e quero repetir que estou muito obrigada a que me tenha ouvido e dizer até muito breve com flores. Obrigada. Muitíssimo obrigado
Mari Carmen, foi uma apresentação riquíssima. Passou por tudo quanto é papel. É realmente impressionante pensarmos como o papel nos rodeia, às vezes em lugares que nós nem imaginamos que eles estão. Eu, a propósito do ramo de flores, que mostrou no seu último slide, eu gostaria de lembrar um pequeno episódio que se passou no congresso do IPH, em Itália, onde eu tive o prazer de conhecer a Mari Carmen, e nessa altura ela fez-me uma rosa em papel e ofereceu-me, que eu ainda tenho. Muito obrigado. Bom, eu estou sem palavras, não, mas obviamente que deve haver de todas as pessoas tiveram o prazer de a ouvir e de ver a sua apresentação. Não sei se há pessoas que querem fazer alguma pergunta. Certo que haverá, enfim, eu acho que as pessoas estão um bocado assoberbadas porque é tanta informação, é tão interessante que é difícil, que é difícil de escolher, digamos assim. Bem, eu estou disponível, tenho o meu correio eletrônico. Todas as pessoas que Sim. quiserem escrever-me podem escrever e podemos intercambiar conhecimentos e opiniões. Ou seja, que não tenho nenhum problema que qualquer pessoa me escreva. Muito obrigado. Não sei, não há perguntas. Bom, se não há perguntas, eu entretanto lembrei-me de uma. Mostrou aquele slide do Afonso X, Sim. do sábio. Realmente, a cultura árabe foi extremamente importante para a Península Ibérica, não só para a Espanha, mas também para Portugal. Uma das publicações mais importantes em termos musicais são as Cantigas de Santa As Maria, cantigas, justamente. pois. As cantigas, acho, é que a maioria das cantigas estão escritas sobre pergamena, porque Sim. supongo que porque é um documento muito respeitado, muito bom. Quando eu trabalhava no instituto, ali restauramos umas cantigas que estavam guardadas no Escorial. Pero realmente é um documento muito, muito interessante. Ademais, está escrito em galego, por isso são as cantigas, ou seja, é um documento primitivo português. Sim, e é aqui o Rui Araújo, que é o nosso webmaster de hoje. A tese de doutoramento dele foi sobre as cantigas de Pergamino, e ele já me confirmou que está tudo. As cantigas de Santa Maria, ele já me confirmou que está tudo em Pergamino. São todas em Pergamino. Sim. Não sei se há mais alguém que queira fazer uma observação, fazer alguma pergunta. O Rui Araújo mandou-me mensagem e disse que é um códice, portanto, é um livro extremamente iluminado, Sim, como a Mari Carmen assim, sabe. sim. Enorme, Desculpe estar enorme. a interromper, são três códices, E o Códice Rico, que está dividido em dois, tem das melhores iluminuras medievais da Europa. Sim. Esse é outro tema importante a Sim. tratar, de como a influência do mundo hebreu, do mundo árabe, nas técnicas de iluminação. Sim. Bom, Mas e não, além do papel, não é? Quer dizer, no além do caso papel, sim. dos árabes, sim. Bem, Que falou. quando quiserem, dou passo à minha querida colega. Bom, não há perguntas. Então, só me resta agradecer-lhe mais uma vez esta maravilhosa apresentação, e muito obrigado. E é um prazer para nós estar a fazer parte deste projeto do Marco Muse. Muito obrigado.
Então eu vou passar a apresentar a convidada seguinte, que é a Maria José Ferreira dos Santos. Ela é a filha, neta e bisneta de papeleiros. E em Portugal o trabalho de Maria José Ferreira dos Santos está para além da academia, sendo que é uma figura incontornável dos estudos de papel em Portugal. A sua formação foi realizada na Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, com licenciatura em História em 1974, mestrado em História Moderna em 1995 e pós-graduação em Museologia em 2000. Após uma carreira no ensino secundário como professora, inicia em 1998 um percurso na área da museologia industrial. É autora do programa museológico, o primeiro museu dedicado à história da indústria do papel em Portugal, tendo coordenado a equipa do projeto de recuperação e adaptação a uma nova funcionalidade museológica dos espaços manufatureiros e industriais que integram o Museu do Papel. Assumiu a sua direção em outubro de 2001, tendo-se mantido como diretora e conservadora até 2012, antes da sua aposentação, mas continua ligada ao museu como consultora científica. Esteve na organização de três diferentes congressos e conferências na área da história do papel e das marcas de água no Porto e em Santa Maria da Feira, e para além de dois livros publicados, as suas atividades incluem cerca de 40 artigos e comunicações e conferências. Enquanto consultora científica do Museu do Papel, está a coordenar o grupo de trabalho para a requalificação e construção de novas áreas do museu e a preparar uma exposição sobre marcas d'água. Dedica-se à investigação da história do papel em Portugal, tendo em desenvolvimento duas áreas de estudo: as marcas d'água das fábricas de papel do século XIX, nos concelhos de Castelo de Paiva e de Oliveira de Azeméis, e o percurso de José Maria Ottoni, um genovês ao serviço da indústria de papel em Portugal no século XVIII. É membro da Associação Portuguesa para o Património Industrial, APPI, da Associação Portuguesa de Arqueologia Industrial, APAI, e da Associação Portuguesa de Museologia. É delegado em Portugal da Associação Internacional de Historiadores de Papel e membro fundador da Associação Hispânica de Historiadores de Papel, sendo também a delegada em Portugal desta associação. A Maria José vai levar-nos de viagem ao mundo do papel, com marcas de água e história do papel em Portugal. Bem-vinda, Maria José Ferreira dos Santos. Muito obrigada, António Jorge, pelas tuas palavras. É um prazer fazer parte deste grande projeto de investigação sobre marcas de água e é um prazer redobrado estar neste workshop, ainda por cima tendo a presença da Mari Carmen, uma amiga de há tantos anos, com quem tanto aprendi, a quem tanto devo e sempre disponível para me tirar as dúvidas numa abertura de conhecimento que é em vulgar. Em termos, nos nossos dias. E por isso é sempre importante lembrar como ela é diferente. E aquela oferta que ela fez há pouco, de ceder o e-mail para responder a alguma dúvida que, entretanto, quem nos está a ouvir tenha, é mesmo real, acreditem. Ela está sempre disponível para partilhar conhecimento. Por isso, muito obrigada ao projeto, ao António Jorge em particular. E à Mari Carmen também, porque mais uma vez aprendi com ela. Nós hoje vamos fazer uma breve abordagem. Vamos fazer uma breve abordagem à história do papel em Portugal e às marcas d'água. Naturalmente que, de um modo pontual, poderei repetir uma ou outra questão já abordada pela Mari Carmen, mas agora, numa dimensão, sempre que possível, no contexto português e também numa dimensão da história do papel e das marcas d'água. Porque sempre defendi que a história das marcas d'água deve ser feita de um modo simultâneo à história do papel, porque só assim ela ganha uma dimensão histórica. Caso contrário, pode reduzir-se a uma apreciação estética, meramente estética. Bem, então, vamos começar.
Só um minuto. Não estava no início, peço desculpa, mas já cá estamos. Eu passei muito rapidamente para não perturbar. O António Jorge já disse que eu estava ligada ao Museu do Papel, de facto é assim a minha segunda vida, como é público. E aproveito já para convidar todos aqueles que ainda não tiveram a ocasião de passar no Museu do Papel para nos fazerem uma visita. Nesta breve abordagem à história do papel, iremos passar muito rapidamente sobre a produção de papel folha a folha, um assunto que a Mari Carmen já frisou, mas que eu tentarei perspectivar de um modo diferente. Depois, os primeiros moinhos de papel em Portugal, as grandes regiões papeleiras do século XVIII e, a partir do século XIX, a industrialização, num processo que é simultâneo à industrialização da Europa. Reparem que, como há pouco a Mari Carmen disse, a primeira máquina contínua apareceu em Espanha em 1839, creio, e como iremos ver, a nossa primeira máquina contínua vai surgir em Portugal em 1841. E depois, a grande questão, a minha paixão, por outras palavras, as marcas d'água. Se repararam, a Mari Carmen utilizou praticamente e sempre a palavra filigrana, é esse o termo que os espanhóis usam. Nós, em Portugal, usamos a palavra filigrana para definir o desenho feito, bordado, soldado em cima da teia metálica, enquanto que marca d'água é o resultado já no papel. E isto é importante, propositadamente falei disto já inicialmente, de forma a que fiquem alertados e depois possam ver as imagens já com esta perspectiva. As formas de papel, que a Mari Carmen também já falou, mas agora vamos ver de um modo mais pormenorizado, as vergaturas e pontos sais, porque essas é que são as grandes marcas do papel, feita à mão aqui na Europa. A primeira marca portuguesa é uma questão incontornável. A localização da marca d'água na folha de papel, de que forma a marca e a contramarca, nomeadamente a contramarca de canto, nos ajudam a identificar os fabricantes e depois, por fim, marcas d'água na produção contínua. Mas o que é o papel? Já vimos como ele faz parte das nossas vidas, como também com tanta emoção descreveu a Mari Carmen, mas na verdade o que é o papel é uma folha que só tem a partir de uma união física de materiais fibrosos que no passado, e naturalmente mais a partir dos nossos impérios coloniais. Portanto, a partir do século XVII e XVIII, usando algodão, mas anteriormente usando linho e usando cânhamo, essencialmente. É da mistura destas fibras, do entrelaçamento destas fibras, que se consegue um papel mais ou menos resistente. E essas fibras aparecem nos trapos, na roupa velha. E por isso é que também uma outra questão ligada à história do papel. É também a questão das etomias e das doenças, porque os trapos chegavam muitas vezes ao moinho de papel ainda sujos, naturalmente, e só depois é que eram tratados. Mas, neste poema anónimo do século XVIII, é disso mesmo que falamos, e reparem como ele está atual. Com trapos faz-se papel, o papel faz dinheiro. O dinheiro faz bancos. Os bancos fazem dívidas. Quantas vezes? As dívidas fazem mendigos. Nunca foi tão verdade. E os mendigos fazem trapos. Ou seja, um ciclo do papel do passado, claro, mas que também nos mostra como a indústria de papel foi uma das indústrias onde a reciclagem
foi uma atitude, onde a reciclagem foi uma atitude e uma prática desde sempre. Com trapos de algodão, de linho, de cânhamo e com água, com muita água. Porque a água é fundamental, não só fornece energia hidráulica, desde o tempo dos árabes, mas, e lá vemos aqui no moinho, é um antigo moinho de Castelo Paiva, uma fábrica de papel, que aliás ainda continua em elaboração, e vêem no canto inferior esquerdo os restos de uma roda hidráulica, fundamental para a produção e para o fornecimento de energia, mas para além disso, a água é igualmente uma matéria-prima de papel. Sem água não seria possível manter as fibras em suspensão para se produzir papel. Manter as fibras em suspensão para se produzir papel. Vamos ver melhor o que é que isto significa. O trapo é preparado, dizia eu há pouco, é limpo. Neste caso só temos trapo branco, mas há trapo de muitas cores, então havia que de tirar o pó, tirar os botões, os fechos de metal, retirar as costuras, retirar tudo aquilo que depois seria mais difícil de trabalhar, cortar o trapo e separá-lo por cores. Neste caso, já só temos trapo branco. Depois, preparar a pasta de papel durante longos séculos foi preparada através de um sistema de maços. Que faziam com que as fibras não se cortassem demasiado, mas se desfibrassem, se soltassem, de forma a que depois pudesse haver o processo de entrelaçamento. Como também há pouco já falou a Mari Carmen, toda a grande revolução da produção de papel é com a pila holandesa, naturalmente, inventada na Holanda. Daí o nome. Em Portugal usamos mais o termo cilindro refinador, embora também o termo pila holandesa. Bandagem, uma refinação da pasta muito mais rápida, muitíssimo mais rápida, poucas horas. Por outro lado, menos desperdício de matéria-prima e, para além disso, uma refinação muito mais eficaz. O papel poderia fazer-se um papel muito mais fino e muito mais homogéneo. E vem cá a pasta. A pasta de papel, aqui numa tina, tem que ser agitada para que as fibras suspensas fiquem, de facto, para que o linho ou o algodão fiquem em suspensão. O moço, a peça que está sobre a tina, uma peça de madeira, onde se apoia a própria forma e a forma de papel. Daqui a pouco já iremos ver com mais atenção como é que esta forma é feita. Até porque vendo-se uma vez como é que a forma é feita, creio que nunca mais esquecemos, mesmo quando só trabalhamos com documentos escritos, com documentos, e não quando trabalhamos no meio do engenho. Porque há coisas que nunca mais se esquecem. Mas então, temos a pasta dentro da tina, que vai sendo mexida pelo o homem que se adivinha atrás, o Laurente, era o homem que fazia o papel, com a forma é mergulhada na tina, é retirada a pasta necessária, agita-se um pouco a forma para que haja uma distribuição homogénea e depois retira-se o marco de cima da forma e vira-se a forma sob uma baieta de lã. Quem fazia este trabalho no passado, porque punha a forma sobre a baieta de lã, chamava-se o punidor. Ele punha a folha. O Laurente fazia o papel. Há pouco a Mari Carmen falou muitas vezes os trabalhos mais importantes dentro de uma fábrica, e eu acrescento no moinho, eram feitos por homens. Não porque eles fossem mais capazes, porque nós fazemos papel tão bem como os homens, naturalmente. Todas as senhoras que me estão a ouvir irão concordar. Mas porque era um trabalho, não mais pesado,
o trabalho da mulher também era muito violento, com muito material, mas era um trabalho mais delicado. E pensarão, então porquê ser exercido por homens? Ainda por si, e a razão é simples: recebiam mais. Era um trabalho mais especializado. E portanto, os homens, mesmo os que faziam trabalho na forma, com uma forma, numa tina de produção, quer depois nas máquinas, os maquinistas, que no fundo correspondem ao laurente, ao punidor do moinho, recebiam salários mais altos do que as mulheres. As mulheres, onde trabalhavam, na escolha do trapo e depois na colocação do papel a secar. O papel era trazido úmido da parte mais baixa do moinho ou da fábrica, que ficava junto ao rio, era trazido para as partes mais altas da fábrica ou do moinho, mais altas porque mais arejadas, mais quentes também, mais ventiladas, e onde o papel era posto a secar. No inverno, muitas vezes, o grande problema é que estava muita chuva e muita umidade, o papel, ao fim, são fibras, e por isso, ao fim de algum tempo, apodrecia e toda a produção era estragada. Ou seja, no verão, o papel secava muito rapidamente, mas muitas vezes o rio não levava água suficiente para mover a roda hidráulica. No inverno havia muita água, que a roda hidráulica trabalhava lindamente, só que o papel não secava. E por isso este namoro do fabricante de papel com a água e com o rio não era propriamente um namoro fácil. E hoje é dia dos namorados, é verdade. Portanto, no passado houve muitos dias negros para os papeleiros, principalmente quando o papel não secava no inverno e quando as chuvas faziam com que os rios inundassem toda a parte inferior dos moinhos. As mulheres que botavam o papel a secar chamavam-se botadeiras. E o sítio onde o papel secava era a casa do espande ou a casa do enxugo. Espande, mais no norte de Portugal, casa do enxugo, mais na zona de Tomar. Depois do papel apanhado seco e apanhado, reparem que há pouco vimos papel de maior dimensão, neste caso é papel de embrulho, mas o sistema é rigorosamente igual. Aqui temos papéis mais pequeninos, papel de escrita, neste caso papel branco de escrita, mas quer um, quer outro, o processo de fabrico é rigorosamente igual. No papel é rigorosamente igual, embora naturalmente, se queremos um papel com mais qualidade, escolhemos fibras com mais qualidade também, e a própria pasta é refinada também com mais cuidado. Depois de seco, o papel é batido com o maço, e por isso o termo, a palavra papel ao maço, é batido ao maço. E o objetivo deste batimento com o maço: o operário estava sentado nesta parte de pedra que vem aqui, logo na frente do maço. O operário sentava-se, o maço era posto a trabalhar através da energia hidráulica e com batimentos certos, e o operário ia passando a folha por baixo do maço para que toda a superfície da folha ficasse acetinada, ficasse o mais lisa possível. Isto, naturalmente, antes de a indústria de papel usar calandras para acetinar esse papel, necessariamente o papel ao maço ou o papel floreto, ou seja, papel de escrita, tinha que ter um acabamento mais cuidado. Neste processo de produção, e olhem o termo, por favor, produção folha a folha, uma folha feita de cada vez, este processo de produção foi utilizado na Europa, como vimos anteriormente, desde o tempo dos árabes, aqui na Europa e na Península Ibérica, na produção de papel hispano-árabe, nos moinhos papeleiros europeus. Aqui em Portugal, o primeiro moinho que temos notícia
é através de uma carta régia de Dom João I, que concede licença ao seu escrivão de polidade para instalar em Leiria, no Rio Lis, engenhos de fazer ferro, serrar madeira, pisar burel e fazer papel. Este moinho de papel, segundo alguma historiografia do século XX, terá trabalhado muito poucos anos. Hoje, graças a estudos recentes, sabe-se que produziu papel até ao século XVI, até que encontramos nos registros parroquiais de Leiria notícias não só a papeleiros como trapeiros, os que vendiam o trapo, os que levavam o trapo para o moinho de papel de Leiria. Mas rapidamente este saber da arte de fazer papel se foi multiplicando, principalmente no centro de Portugal, na zona próxima de Leiria. Então, ainda no século XV, temos os moinhos de Cernais, perto de Coimbra. Em 1514, uma nova alusão à Ribeira de Cernais, aos moinhos da Ribeira de Cernais. No século XVI, notícia sobre um moinho de papel na cidade de Braga, mas não conhecemos nenhuma marca d'água destes moinhos de papel, e dizem as actas da Câmara da cidade de Braga, o Evas do moinho de papel, que o papel era de muito má qualidade. Admite-se que não tenha persistido muito tempo no tempo. Século XVI ainda, os moinhos da Ribeira de Fervença. E um nome que também acabou por se tornar uma realidade no, na produção de papel feita à mão, os moinhos de Vila Viçosa. E digo isto porque também a historiografia papeleira ao longo do século XX apontou o moinho de Vila Viçosa como uma intenção do nosso príncipe Dom João, Duque de Bragança, futuro rei Dom João IV, um rei que naturalmente a Mari Carmen não gostará muito, porque repôs a independência de Portugal e nos libertou dos filhos, e adivinha o rosto dela a sorrir. Mas Dom João IV, ainda Duque de Bragança, fez, mandou fazer, não dizendo, um moinho de papel na sua propriedade, chamando para isso operários franceses e castelhanos também depois disso. O moinho não trabalhou muito tempo, porque, como sabemos, em 1640, Dom João IV sai de Vila Viçosa e vai para Lisboa, tornando-se o rei Dom João IV. E, passado algum tempo, o moinho terá, sem a proteção direta do Duque, terá fechado portas, mas ainda existem lá os restos desse moinho de papel do século XVII. E ainda no século XVII, vários moinhos de papel na região perto de Coimbra, Figueirão dos Burgos. Mas o grande salto vai acontecer no século XVIII. E reparem um pormenor, eu coloquei um ponto de interrogação na zona do Algarve, poderia colocá-lo também na zona do Alentejo. Tal como os espanhóis falam de papel hispano-árabe, nós poderemos falar também de papel hispano-árabe, poderemos usar até inclusive o papel, a terminologia hispano, porque ainda não temos Portugal na época, estamos a falar da realidade da Península Ibérica, da Espanha, no sentido romano, se quisermos. E é possível, eu estou certa, que futuras investigações mostrarão e nos irão surpreender com novas notícias sobre moinhos de papel no tempo dos árabes no sul de Portugal. Mas até agora só temos notícia de moinhos já bem cristianizados. Dizia eu, no século XVII falámos de moinhos, falámos de uma produção muito reduzida, uma produção de papel muito reduzida. No século XVIII, a situação altera-se em Portugal. E falamos de uma verdadeira proto-industrialização. Até porque é a época de troca de mão de obra, de transferência de mão de obra
entre diferentes países da Europa, porque estamos numa época de mercantilismo, e chegam a Portugal, vindos, por exemplo, de Itália, predominantemente de Itália, mas também de França, da Alemanha, vários artistas, o termo é esse mesmo, vários conhecedores da arte de fazer papel, que se localizam em diferentes regiões e dão origem a três grandes regiões papeleiras no século XVIII: Santa Maria da Feira, Louzã e Tomar. Refiro-me, por exemplo, a José Maria Otoné, um genovês a quem tenho dedicado muitas horas de estudo. Esse Otoné era genovês de Volta e veio primeiro para Braga. Terá estado primeiro em Lisboa, numa fábrica de papel na região de Barcarena, depois foi para Braga, onde esteve há algum tempo, e depois, sim, assentou Arraiais, em Santa Maria da Feira, criando a Real Fábrica de Papel, a Real Fábrica de Nossa Senhora da Lapa, a Real Fábrica de Papel da Lapa. Real, porquê? Porque tinha um alvará real e privilégios reais. Depois de Santa Maria da Feira, este mesmo italiano, este mesmo genovês, foi para a Lausanne, criando a fábrica de papel da Lausanne, que iremos ver daqui a pouco, e em Tomar, já mais no final do século XVIII, vai consolidar-se uma região papeleira que permanece praticamente até aos nossos dias também. Aliás, como Santa Maria da Feira e como a Lausanne. São regiões papeleiras que se afirmam na época, são grandes fábricas, há uma enorme reprodução de mão de obra especializada e permanecem até aos nossos dias. Neste caso, a Lausanne. Escolhi de qualquer fábrica de Santa Maria da Feira ou de Tomar, escolhi a Lausanne, não por acaso, porque é o exemplo de maior longevidade que conheço da história do papel em Portugal. Começou a trabalhar a produzir papel em 1716, com o tal genovês que tinha estado antes em Santa Maria da Feira, José Maria Otoné, e trabalha ainda hoje produzindo papel. É a atual Prado e Cartolinas da Lausanne. Penso que concordam comigo, é um exemplo de longevidade e não é por acaso que e não é por acaso que escolhi esta imagem. Perdão, fiz tolice. Peço desculpa, isto estava a correr bem. Pronto, então, Lausanne, produção de papel feita à mão, um pormenor, reparem ali na roda hidráulica. O rio, que foi desviado, como tantas vezes era desviado a partir dos açudes, e uma produção de papel de tina, feito na tina. Feito na tina com uma forma. E há pouco disse-vos, daqui a pouco explicar-vos-ei melhor como era feita a forma. A forma é um tabuleiro de madeira, com travessas de madeira, e sobre este fundo de travessas de madeira é feita uma teia metálica. Era executada uma teia metálica, a teia da forma, com vergaturas e com ponto-sais. Os ponto-sais aparecem distantes uns dos outros, 3 a 5 centímetros, coincidindo normalmente com estas traves, estas tábuas, estas ripas, para usar o termo português, da forma de papel, e as vergaturas, por contrário, muito próximas umas das outras, fazem o fundo da teia, que depois é sustentado, é consolidado pelos próprios ponto-sais. E sobre esta teia era bordada com um fio de latão ou de cobre, uma filigrana. Junto desta filigrana, no processo de produção de papel, acumulavam-se menos fibras e, por isso, surgia uma área mais transparente. E essa área,
chama-se marca d'água, porque por lá passava mais água e é uma marca d'água, de facto. Vamos só ver com mais pormenor as brigaturas. Há uma, durante muitas vezes, e é comum encontrarmos em diferentes livros sobre história do papel, nomeadamente em Portugal, as brigaturas, a referência a que as brigaturas são as linhas horizontais, porque no papel, estas brigaturas que vimos há pouco na imagem da teia também se vêem no papel. E há muitas vezes a tendência para referir as brigaturas como sendo as linhas horizontais, enquanto os pontos sais são as linhas verticais. Eu lembro que elas são verticais ou são horizontais de acordo com a dobragem da folha, não é? Se é um in-fólio, ou se é um in-quarto, ou se é um in-oitavo. Eu penso que a forma mais simples de distinguir as brigaturas e os pontos sais, as brigaturas são as linhas mais próximas e são paralelas ao lado maior da forma. E os pontos sais são as linhas mais afastadas, 3 a 5 centímetros, e são paralelas ao lado menor da forma. Do lado direito, e isto é em geral, não é uma regra, porque também acontece o contrário, mas normalmente, do lado direito da folha, num bifólio, aparece a marca d'água. E do lado esquerdo, a contramarca. Mas afinal, o que é contramarca? A contramarca é um reforço de identidade por parte do fabricante. É quase também uma autenticação de papel. Aquele papel é desta fábrica. Mais a partir do século XVII e depois do século XVIII, até por normativos reais na Europa, nomeadamente em França, há a indicação para que o fabricante assinale no papel o nome, o seu próprio nome, ou as iniciais do seu nome, e depois, mais tarde, o nome do local onde se situa a fábrica. Claro que isto é excelente, porque acaba por ser uma ajuda preciosa para a localização do papel no tempo. Naturalmente que, anos depois, o papel passa a ter também, e muitas vezes tem, a própria data, normalmente por baixo da contramarca, então esse elemento ainda é mais precioso para a datação do papel. Então vamos reter brigaturas muito próximas, pontos sais distantes, 3 a 5 centímetros, a marca d'água e a contramarca. A primeira marca d'água portuguesa. Pensa-se que será a primeira marca d'água portuguesa encontrada, foi encontrada até ao momento, num levantamento feito pela Tecnicelpa, pela Associação dos Técnicos Associação Portuguesa dos Técnicos de Celulose e de Papel, e um grande levantamento feito nos anos 80, e depois eu tive o privilégio, eu e o Museu de Papel tivemos o privilégio de estudar esta coisa. Ou pelo menos fazer uma primeira grande abordagem de estudo a esta coisa. Esta marca d'água é uma marca d'água muito embrionária, como podem ver, mas ela poderá ter sido produzida ou no moinho de papel de Leiria, que estava em funcionamento ainda em 1536, e anteriormente, admitindo que o papel será anterior à data do próprio documento, ou num dos moinhos de papel de Serenais, que também estaria em funcionamento. De qualquer maneira, é sem dúvida uma marca d'água portuguesa, porque as marcas d'água italianas, da mesma época de papel que importávamos, eram bem diferentes. E cá está, a marca papel italiano feito para Portugal, tal como era feito para a Espanha também. Neste caso, tinha o escudo de Portugal, bem ornamentado, uma flor de lis coroada e o nome do fabricante, Giusto, da família dos Giusti, fabricantes de papel. E há pouco falei de marca d'água e de contramarca, tudo são marcas d'água, a própria brigatura e os próprios pontos sais são marcas d'água, naturalmente. Mas marca d'água, contramarca, e aqui,
no canto inferior esquerdo, uma pequena balança. Símbolo utilizado por esta família, o Giusti, neste caso pelo fabricante Giusto, Justiça, para identificar o seu papel. E uma outra marca d'água, que neste caso é uma contramarca de canto, com uma pequenina perna. Esta, alusiva à família dos Gambini, uma gamba, uma perna, em italiano. Este papel poderá ser italiano, mas poderá também ser papel produzido em Portugal pelos Gambini, uma vez que eles tiveram, no século XVIII, tiveram uma fábrica em Vizela e uma fábrica depois já no século XIX, no início do século XIX, em Torres Novas. Ali, esta mancha pequenina que vem do lado direito da folha, não sei se conseguem localizar, é não uma marca d'água, mas uma marca. Perdão, é uma marca d'água, sim, mas é uma marca d'água feita no processo de fabrica, é uma gota d'água que caiu sobre a folha de papel ainda úmida na forma, e os ingleses chamam a estas pingas d'água, lágrimas de papel. Não, não estarão de todo errados, porque havia, em épocas de frio e de inverno, era um trabalho muito difícil, o trabalho no engenho, com toda, junto do rio e com toda a carga de umidade que esse espaço comportava. Uma marca d'água de um outro genovês, mas este em papel, produzido aqui em Portugal, José Maria Ottoni, que há pouco já vos falei, e esteve em Santa Maria da Feira, como vimos. É possível que este papel seja da fábrica de Santa Maria da Feira, da fábrica da Lapa, mas é também possível que seja da fábrica da Lausanne, até porque ele acabou por repetir esta marca d'água. E uma marca d'água tipicamente italiana, com um desenvolvimento quer na marca d'água, na ornamentação, quer na marca d'água, quer na contramarca. É uma marca d'água tipicamente italiana e lá temos aqui uma contramarca de canto que nos diz que o papel é de José Maria Ottoni. José, Giuseppe, Maria Ottoni. E é um papel, vamos ver este termo, que com certeza já conhecem, mas vamos só recordar, é um papel avergoado. Avergoado porque tem as marcas das brigaturas, muito próximas umas das outras, e tem as marcas dos pontos sais também, aqui no lado da marca d'água até se vê melhor, até se vêem aqui as sombras dos pontos sais. E porquê é que vos estou a falar? Porque nem se, do papel abrigoado, porque nem sempre o papel é abrigoado. Este é o mais normal, mas como iremos ver daqui a pouco, há outro tipo de papel. O papel de lino. É um papel. Papel de lino, papel de tela, chama-se assim porque aparece na Europa desde o século XVIII e chama-se assim porque tem uma superfície muito lisa, muito, muito homogénea, fazendo lembrar o pergaminho. Não tem brigaturas, nem tem pontos sais, mas pode ter marca d'água. Neste caso, é uma marca d'água de Passos de Brandão, do fabricante Manuel Pinto Almeida, é papel almaço e reparem, é um papel datado, aquilo que há pouco víamos e que acaba por ser uma indicação essencial, preciosa para a datação de manuscritos. Uma questão também que muitas vezes nos surpreende, e não só aqui em Portugal, mas pela Europa inteira, o plágio das marcas d'água. A cópia de marcas d'água, não de qualquer marca d'água, naturalmente, marcas d'água que pertenciam a papel de boa qualidade. Neste caso, papel de Giorgio Magnani, de Pérsia. Giorgio Magnani foi um fabricante de papel que fundou um império no século XIX. Na região de Pérsia, os manhãs. Oh, Zeca, sai!
Perdão? Penso que foi alguma Sim. interferência que aqui aconteceu. Há Sim. nada? Não há problema, Não? continuo. Deve ter sido. Alguém ligou o microfone sem dar por isso. Ah, não tem interferência. Então, o Germagnani veio da Toscana, começou como laurente, um operário de papel, juntamente com o seu irmão Domenico, por isso é que às vezes encontram as iniciais DM, é papel de Germagnani, mas neste caso do irmão. Passou por Lucca, foi para Pestia, onde se estabeleceu. Não é por acaso que lá existe um museu de papel também. E este Giorgio Magnani tinha em 1863 cerca de 20 e tantas fábricas de papel, com 34, creio, 31 tinas de produção de papel manual. Por isso era um império papel. E tinha sucursais de venda de papel em todas as grandes capitais da Europa, nomeadamente em Madrid e em Lisboa, até porque Madrid e Lisboa eram capitais de grandes impérios e era necessário muito papel para responder às necessidades deste novo mundo. Reparem a marca d'água do Giorgio Magnani e ao lado uma marca d'água da fábrica Vizela, neste caso da fábrica dos Álvares Ribeiros, é uma fábrica fundada no início do século, no, perdão, no final do século XVIII, 1792, creio, com Álvaro Arrial, e depois uma fábrica de Castelo de Paiva também, com a marca d'água dos Magnani. Mas não vamos pensar que os fabricantes portugueses precisavam de copiar os fabricantes genoveses ou italianos para fazerem bonitas barcas d'água. Copiavam-nos quando tinham interesse em copiar, porque rapidamente o seu papel podia passar assim, en passant, por papel italiano. Mas os fabricantes portugueses faziam também excelentes marcas d'água. Esta é uma marca d'água da Real Fábrica de Papel e Almaço, em Passos de Brandão. Foi fundada por um padre, uma situação que também é muito comum, o que é lógico, parece-me a mim, porque há uma parte da nobreza, da pequena nobreza, nomeadamente a nobreza rural, que no fim do século XVIII sente os ventos da mudança, os ventos do liberalismo, portanto entende que é tempo de produzir riqueza, e muitos elementos do clero destas famílias nobres, segundos filhos naturalmente, ou terceiros, acabam por se dedicar também à indústria de papel, porque é uma produção nobre, eles são alfabetizados, portanto aqui acaba por ser um investimento com alguma carga de elitismo também, isto no século XVII, no século XVIII e ainda no século XIX. A representação do escudo português acaba por ser uma forma de notabilizar, de credibilizar ainda mais o papel saído das suas fábricas. Mas chega um período, ao século XVIII, em que o papel não é já produzido folha a folha, mas começa a ser produzido de um modo contínuo, como tão bem nos explicou a Mari Carmen. O Robert faz aquela maquete de uma máquina contínua, que se reparar e se lembram, era já uma máquina plana. Já vamos ver qual é a diferença entre uma máquina plana e uma máquina de forma redonda, porque ambas fazem marcas d'água, e estas marcas d'água são encontradas nos arquivos por todos nós. E a marca, e essa, depois dessa da criação, só para recordar que disse a Mari Carmen, depois da criação da invenção do Louis Robert, a máquina de papel acabou por ser, não por acaso, na Inglaterra, porque tinha iniciado mais cedo o processo de industrialização, mas acabou por ser comercializada pelos irmãos Fourtrinier, e por isso a máquina de papel ficou conhecida para a história. Ainda hoje chamamos muitas vezes a máquina de Fourtrinier, que é uma máquina de mesa plana. Em Portugal, a primeira máquina contínua instalada em Portugal foi
na fábrica de papel da Abelheira, perto de Lisboa, uma fábrica que é também um exemplo de longevidade, ainda trabalha, é a atual Fapajal, e foi instalada pelo Conde de Tujal em 1841. Foi uma máquina comprada à Inglaterra. Depois, rapidamente, a industrialização do papel se espalha por todo o Portugal. A questão era como filigranar o papel, usando, quando ele passa a ser produzido numa máquina condutiva, neste caso, um apontamento de uma mesa plana. Uma mesa plana, a pasta é colocada sobre uma mesa plana e depois a folha é formada nessa mesa plana. Reparem, tem alguma similitude com a forma de papel. A forma de papel da produção manual também é uma superfície plana. Então, ou há um período em que era difícil fazer marcas d'água no sistema contínuo, de um modo tão, com tanta qualidade, como elas tinham sido feitas na produção manual, como elas apareciam na produção manual. Até que, pouco a pouco, se vai aperfeiçoando este sistema, nomeadamente a partir do momento que surgiu o dandy roll. Dandy roll é este cilindro oco de metal que passa por cima da pasta na mesa plana e ocasiona a filigranagem de papel. Em Portugal, embora se use pontualmente o termo dandy roll, o termo mais comum para designar o dandy roll é o rolo filigranador ou rolo marcador. Quando este rolo não tinha uma teia filigranada, chamava-se somente rolo esgotador, porque fazia parte do processo de fabrico, mas não filigranava o papel. É fácil distinguir uma marca d'água de produção contínua? É fácil, nem sempre é fácil, mas é mais fácil, assim, numa primeira abordagem muito rápida, enquanto do papel feito à mão, a marca d'água está, localizada no centro da folha, muitas vezes no papel feito, muitas vezes, quase sempre, no papel feito no sistema contínuo, ela aparece onde é cortada, portanto, pode aparecer uma parte só da marca d'água e não com aquela centralidade harmoniosa que nos aparece na produção manual. Mas eu há pouco disse-vos que havia dois tipos de máquinas. De facto, a máquina de mesa plana, que vimos há pouco, que é a primeira, foi inventada pelo Louis Robert e depois divulgada pelos irmãos Fourier, e a máquina de forma redonda. Na forma redonda, se repararem, há um cilindro grande, um bombo, também chamando bombo, uma forma, sobre a qual era colocada uma teia filigranada. E a marca d'água era feita no processo de fabrico, no processo de formação da folha. É uma marca d'água, a marca d'água que sai, feita por uma máquina de forma redonda, é uma marca d'água mais semelhante à, mais semelhante, tá bem? À marca d'água do processo de fabrico folha a folha. É uma marca d'água também mais perfeita. Dois exemplos aqui de peças ligadas às marcas d'água. Neste caso, um rolo filigranador, representando a República, 1910, Paper Mill, é um rolo filigranador da marca d'água República, foi papel encomendado logo no início da República, pelos republicanos, após a implantação da República em Portugal, e foi produzido pela fábrica de papel de Matrena, em Tomar. Tomar, a grande região de papel, como há pouco vos dizia. E se aqui vemos um rolo, um dandy roll, um rolo filigranador, aqui uma teia, não se vê completamente, mas adivinha-se, é uma teia filigranada, as ligaduras, os pontos sais e aqui a marca d'água. Uma teia filigranada de uma máquina de forma redonda. Neste caso, é da fábrica de Porto Cavaleiros. E reparem,
É fácil identificar muitas vezes o papel produzido em Tomar no século XIX. Aqui, a Cruz de Cristo, que aparece em muitas marcas d'água, não só da fábrica de Porto Cavaleiros, mas de todas as fábricas de papel de Tomar. É uma das características de papel de Tomar, da região de Tomar. O grupo de fábricas afirma-se como uma grande região de papel. E por isso usam muitas vezes as mesmas marcas d'água. Grandes fábricas, neste caso a Fábrica de Prado, que depois se transformou na Companhia de Papel de Prado em 1875 e que integrava várias fábricas de papel. Companhia de Papel de Prado, neste monograma tão identitário da Companhia de Papel de Prado, e outro elemento tão comum a todas as fábricas de papel de Tomar. Três ramos de oliveira, uma de lua nova, que aparece em diferentes posições, e Tomar com H. E todas as fábricas de papel, a Marianaia, o Sobreirinho, Porto Cavaleiros, Prado, mas também fábricas próximas, Renova, Torres Novas, Renova em Torres Novas, aparecem, em todo o papel produzido nessas fábricas, nos aparecem estas. Frequentemente aparecem-nos estes elementos, a lua, a meia-lua, uma persistência dos árabes, talvez, e os três ramos de oliveira. Um longo percurso, desde o tempo em que se fazia uma folha de cada vez, papel feito folha a folha, também chamado papel de tina ou papel de forma. E depois, a industrialização do papel, as máquinas começaram por ter 3 metros, de 30 metros de comprimento, 1,60 m de largura, 1,80 m, 2 metros de largura, e depois passaram a ter 350 metros, 400 metros de comprimento e 10 metros de largura. Mas sempre o papel é feito com este sentido de amor e de posse. E de posse e de cumplicidade, porque ele, papel, é registro de memória e é cúmplice da evolução da humanidade. E como dizia a Mari Carmen, é impensável imaginar a nossa vida sem papel. Muito obrigada pela vossa atenção. E estou pronta, se tiverem alguma dúvida. Obrigado, somos nós todos, Maria José. Muitíssimo obrigado por esta maravilhosa apresentação. Só uma coisa que me falhou ali, aquela pequenina marca que apareceu, tu disseste que era uma marca d'água, mas era uma marca d'água porque tinha caído uma gota d'água. Como é que tu disseste que os ingleses chamam aqui, chamam é? Português, lágrima de papeleto, tu é que sabes? Lágrima, e portanto, e isso é porque era um trabalho duro e por vezes era tão duro que as pessoas choravam. Era Não, isso. quer dizer, é um pouquinho romanceado a forma como eles chamam lágrima de papel. Aquilo não deixa de ser uma gota de papel. É um erro do processo de fabrico, porque quando se está a fazer o papel, deve-se ter muito cuidado para que, ao tirar o marco da folha, não caia nenhuma pinga de água sobre a folha acabada de fazer, porque senão vai dar origem àquela mancha. Portanto, no fundo, aquela mancha é um erro, foi um erro do processo de fabrico. Sim. Mas os ingleses chamam, de facto, a essa pinga d'água, a essa marca, que é uma pinga d'água. Chamei-vos a atenção, porque às vezes há o risco de pensar que aquilo pode ser uma marca d'água. É uma marca d'água, mas é uma marca Mas d'água fortuita, sim. ocasional, isso Sim, mesmo. ou fortuita, ocasional. Isso mesmo. Não sei se há alguém que quer fazer alguma pergunta, alguma observação. Tal como na apresentação da Mari Carmen, acho que estamos todos assoberbados com esta apresentação. Não estou a ver alguém. Estás Sim, aí? Joelma, diz, Estás aí? Joelma. Desculpa, posso? Diz. Eu não sei se. Bem, primeiro eu quero agradecer muito, muito, muito as vossas apresentações, foram extraordinárias. Já não estou tão angustiada em relação a esta história do papel.
primeira Só, só para acrescentar, desculpa interromper-te, a Zulma também faz parte da equipa do projeto. Daí esta Sim. observação dela. Sim. Mas a Zuelma vem do universo do pergaminho e toda a minha vida trabalhei com pergaminho e, portanto, não percebo rigorosamente nada de papel. No entanto, e por isso, obrigada. Obrigada mais uma vez pelas vossas fantásticas apresentações. No entanto, ultimamente tenho começado, e também muito por causa do António Jorge, a trabalhar com o papel, na música, claro. E, por exemplo, nós estamos a fazer um catálogo na Biblioteca do Palácio Nacional de Verão. E aí nós encontramos pelo menos três tipologias de manuscritos que me levantam, em papel, não é? E que me levantam aqui uma dúvida, que é o papel produzido, por exemplo, para estes três tipos de livros, que são os impressos do século final 18 e 19, os estampilhados, os livros, os grandes livros estampilhados que se encontram em Mafra, também do século 19, e, claro, depois os manuscritos do fundo moderno, que estão os manuscritos musicais em formato bastante menor. Estes tipos de papel, que calculo que não sejam iguais, eu sei, por exemplo, pelo António Jorge, que os estampilhados, que se calhar são aqui os que me levantam mais dúvidas, são papel holandês. Não, não foi isso, António Jorge? Isso mesmo, Honig. É um Estes papel três holandês. Sim. tipos de papel adaptam-se, a minha pergunta é, adaptam-se às técnicas de inscrever a música no papel? Ou simplesmente são formatos diferentes? Eu penso que a Mari Carmen pode completar esta a minha observação, mas eu penso que o papel de música, papel destinado à música, não é? É essa questão que me está a pôr, Exato. seria papel com uma resistência muito boa. Teria de ter uma resistência muito boa. Isso não significa que fosse com mais gramagem, mas tinha de ser, vamos lembrar, do papel fiduciário, do papel de moeda. É um papel muito fino, no entanto, é um papel com uma resistência extrema. Isto tem a ver com a utilização da fibra, neste caso fibra de linho, que é uma fibra muito, muito, muito boa e resistente. Então, eu creio que o papel usado para fins como papel de música, para o fim de papel de música, teria que ser papel necessariamente de uma boa resistência, com uma boa fibra. E os holandeses faziam muito bem esse papel. Nomeadamente, e não é por acaso que falámos do Onig, o Cornelius Onig, é uma família de papeleiros que, ainda por cima, tem uma característica que não é fácil para os historiadores e para os musicólogos também não. Usam a mesma marca d'água ao longo de quase 300 anos. Isto torna as coisas muito complicadas. Mas não quer dizer que não usem outra, usem várias, usam várias, mas há uma que usam muitas vezes, pronto. E usam frequentemente. E isso acaba por dificultar. Então, em síntese, indiretamente à sua questão, o papel seria feito já de um modo propositado, com esse objetivo, como uma boa firma, nomeadamente fibra de vidro, fibra de linho, para Linho. ser fibra que ocasionava um papel fino, mas ao mesmo tempo um papel resistente. E sobre o tamanho, sobre a questão do tamanho, possivelmente já era encomendado com aquela dimensão, de acordo com a pretensão requerida. Papel estampado, pois naturalmente ele era importado da Holanda e não só, mas tínhamos também em Lisboa uma fábrica que fazia estampagem de papel. Ainda está por estudar, mas de qualquer maneira, e não sei da qualidade até dessa produção, mas existia. Não sei se a Mari Carmen quererá acrescentar alguma coisa para responder do modo mais completo ao que a Isabelma, à questão que pôs. Mari Carmen, minha querida. Não, Não. não, não, está com, Professor.
Está sem Está som, é? com o microfone desligado. Ah, pois está, pois está. E, portanto, provavelmente está a falar, mas nós não o estamos a ouvir. Sim, é isso mesmo. Bom, entretanto, a Silvia Siqueira. Já Ah, já está. está. Já cá está. Já cá está. Então, eu acho que o papel holandês do século XVIII é um papel de ótima qualidade, é um papel de grande formato e é um papel que em Espanha se usa as expedições que se fazem em Espanha no século XVIII para conhecer bem os cultivos e a geografia de América são feitos todos com este papel. A expedição de Malaspina, que é uma expedição que se faz para poder rentabilizar os grandes custos que supõe ter colónias em América, se faz com papel holandês. Porque os holandeses também conhecem como fazer a pilha holandesa e também conhecem como fazer papel mais branco, porque eles conquistaram a parte de Japão e têm os conhecimentos do papel japonês. Então, eu acho que não é específico, um papel específico para música, é um bom papel. É um bom papel de grande formato. Muito, muito utilizado para desenhos, para gravuras e para obra de arte. Para Fundamentalmente, o mapas, papel é concebido para obra de arte, não para escrever. obrigada, Se posso obrigada. acrescentar à resposta que a Mari Carmen deu, no fundo, o estudo do papel é uma grande troca de culturas, Sim, pois. no fundo, tem tudo a ver com, o papel tem a ver com a nossa cultura e com a cultura, com o intercâmbio de culturas, não é? É isso, e intercâmbio comercial, obviamente, que está subentendido, não é? Isso é fascinante também. Eu queria fazer um pequeno comentário. Gostei imenso do trabalho feito por Maria José, mas eu queria fazer um pequeno comentário. Em Espanha há um moinho papeleiro em Capelades, que Maria José conhece muito bem. E em catalão é diferente o nome dado às janelas, que são para abrir e fechar, para ver luz. E as ventanas. As ventanas são as que existem na terceira planta, que são abertas ou fechadas segundo o vento, né? Por isso se chamam ventanas, né? Esta diferença da utilidade desta das janelas. Podem ser janelas ou podem ser ventanas. Em espanhol não é esta diferença, né? Mas em Sim. catalão sim tem esta diferença. É muito interessante. Ventanas para deixar passar o vento, O ou não? vento, pois, Exatamente, muito vento. interessante. Silvia, querias fazer uma pergunta? Só para dizer, a Silvia Sequeira, assim como a Isabel Novaes, que está também aqui, a Silvia Antunes. Não sei se me está a faltar mais alguém, mas trabalham todas na Biblioteca Nacional, na área de música, e a Biblioteca Nacional é a nossa principal parceira, porque é onde está o Fundo do Conto Redondo. Silvia. Olá, boa tarde a todos. Olá. Muito obrigada pelas vossas comunicações que foram interessantíssimas e muito pedagógicas. Fiquei a saber mais alguma coisa sobre papel, do pouco que eu sabia. Vi na comunicação da Maria José uma coisa que eu não fazia ideia que existia, o rolo filigranador. Portanto, era a minha convicção que a partir de uma determinada altura, o papel, feito em produção, industrial era feito por rolo, sim, mas desconhecia que a maior parte que podiam ter, filigranas. E curiosamente, também, pontuais e vergaturas, porque o próprio rolo, filigranador tinha os pontuais e as vergaturas. Eu queria saber como é que
O que é que nos pode ajudar a distinguir um papel deste género, ou seja, feito já de modo industrial, a um papel feito folha a folha, de forma mais artesanal, claro? Bem, quando o papel feito folha a folha, do modo mais artesanal, chega às nossas mãos sem as margens aparadas, aí a identificação é fácil, mas não é? Tem as barbas do papel, o papel ainda vem com barbas, portanto, em princípio, eu digo, já explico porque é que digo em princípio. Em princípio, o papel é feito manualmente, tem as barbas da própria forma. Digo em princípio, porque atualmente há algum papel que circula como sendo feito à mão e tem barbas e tudo. Barbas são aquelas fibras que saem para fora da forma. Sim. E, no entanto, é feito numa máquina de um modo fraudulento. Pronto. Mas, em princípio, o papel feito à mão tem barbas, se não estiver aparado. Mantendo-se a centralidade da própria marca d'água, da contramarca e da própria contramarca de canto, se a tiver. No papel feito de num sistema contínuo, seja marcada a marca d'água com um rolo filigranador, seja papel filigranado numa máquina de forma redonda, que também vos mostrei a imagem, seja numa ou noutra, o papel sai continuamente, ou seja, nem sempre a marca d'água aparece no centro da folha. Eu estou-me a lembrar, por exemplo, de uma marca d'água da fábrica do Tujal, que vou mostrar-vos a imagem, tinha a primeira máquina contínua de 1841, e é vulgar encontrar-se esse papel com a marca d'água Tujal, em que a parte de cima da palavra Tujal aparece numa folha, depois há uma outra folha com a parte do meio das palavras e há outra folha com a parte de baixo das letras, disse palavras, não é? Palavras é a letra, a parte de baixo da letra. Porquê? Porque o papel é feito continuamente e aparece cortado de acordo com as necessidades do corte. Para além disso, o papel saído de uma máquina de forma redonda, a marca d'água, feita em papel numa máquina de forma redonda, é uma marca d'água mais contrastada, tal como a marca d'água de papel feita à mão. A marca d'água feita pelo rolo filigranador, os contrastes podem ser mais ténues. E reparem, estou a falar de marcas d'água claras, não estou a falar de marcas d'água escuras ou de marcas d'água sombreadas, que nem falei disso. Só a marca d'água clara, que é a marca d'água tradicional. Mas, de facto, olhando a marca d'água com alguma experiência, mas nunca com certeza, nunca com certeza. É difícil distinguir uma marca d'água saída de uma máquina de forma redonda e uma marca d'água feita de papel à mão. É mais fácil distinguir uma marca d'água feita em papel de uma mesa plana com o rolo filigranador. Ok, muito obrigada. Isto não, com o tempo e com exemplos, poderíamos explicar isto melhor, que é o que nos falta neste momento. Mas será para uma próxima ocasião. Ah, vamos ter, com certeza. Obrigado, Silvio, pela tua pergunta. Não sei se há mais perguntas. Nós, de qualquer maneira, o tempo já vai avançado, são praticamente 6 horas. Portanto, já que não há mais perguntas, eu vou novamente agradecer muitíssimo à Maria José Ferreira dos Santos e à Maria del Carmen Hidalgo Brinquis, que pelas maravilhosas apresentações.
Agradeço também a todos os que estiveram a fazer perguntas e apenas a ouvir. E eu vou só dar-vos notícia da próxima sessão do workshop, que será a quarta sessão, na próxima segunda-feira, à mesma hora. Vai estar a Marta Caldulo, que eu vejo que está aqui presente. Olá, Marta. Que trabalha no Museu de La Carta, no Museu de Papel de Pescia, que já foi falado pela, que foi aliás falado pela Maria José. O Emanuel Wenger, que também esteve cá e que também é consultor do projeto, esteve cá como ouvinte hoje, e que é o grande mentor desse enorme site chamado The Bernstein Project, The Memory of Paper. E finalmente o João Pedro Alvarenga, que não pôde estar na sessão da semana passada por motivos de doença, e que é, digamos, foi dos primeiros musicólogos a tratar a questão do papel em Portugal. Muito obrigado a todos e até à próxima segunda-feira. Obrigada. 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 Obrigada.